Conectados na fé, aqui nós estamos. Sejam bem-vindos, que Deus abençoe. Eu sou o padre Adilson Vieira, postulante dos missionários dos Santos Apóstolos, aqui da cidade de Ponta Grossa, no Paraná. Quero te acolher aqui no nosso canal, seja bem-vindo. Que alegria estarmos juntos todos os dias ouvindo a palavra de Deus. Esse canal é de evangelização. Todos os dias estamos postando aqui por esse canal o Evangelho do dia, com uma pequena homilia para que você comece o seu dia ouvindo a palavra. Também que Deus abençoe. Deixe aí o seu joinha, também um comentário para que nós possamos chegar a mais pessoas. Hoje, dia 28, sexta-feira, dia de Simão e São Judas Tadeu. Vamos ouvir um pouquinho sobre a história desses santos apóstolos que assim fizeram parte da história e fazem parte da história da igreja. Celebramos no fervor da fé os apóstolos São Simão e São Judas. Os apóstolos foram colunas e fundamento do reino, foram chamados por Cristo e responderam com generosidade, iluminaram os povos e nações com o anúncio do Evangelho de Cristo Redentor. Chamaram com o anúncio do Evangelho os pecadores à conversão, os oprimidos à libertação e os pobres à dignidade da vida. Então, peçamos a intercessão desses dois apóstolos que hoje nós celebramos, santos apóstolos, na qual também nós, aqui na nossa congregação, temos como padroeiros da nossa realidade. Que Deus abençoe. Vamos ouvir o Evangelho de São Lucas, capítulo 6, versículos de 12 a 19. Naqueles dias, Jesus foi à montanha para rezar e passou a noite toda em oração a Deus. Ao amanhecer, chamou seus discípulos e escolheu 12 dentre eles, aos quais deu o nome de apóstolos: Simão, a quem impôs o nome de Pedro, e seu irmão André, Tiago e João, Filipe e Bartolomeu, Mateus e Tomé, Tiago, filho de Alfeu, e Simão, chamado Zelota, Judas, filho de Tiago, e Judas Iscariotes, aquele que se tornou traidor. Jesus desceu da montanha com eles e parou num lugar plano. Ali estavam muitos dos seus discípulos e grande multidão de gente de toda a Judéia e de Jerusalém, do litoral de Tiro e de Sidônia. Vieram para ouvir Jesus e serem curados de suas doenças. E aqueles que estavam atormentados por espíritos maus também foram curados. A multidão toda procurava tocar em Jesus, porque uma força saía dele e curava a todos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, irmãos e irmãs, acabamos então de ouvir esse evangelho dessa sexta-feira. É importante a gente perceber nesse evangelho alguns detalhes. Jesus passou a noite toda rezando. Ele sobe numa montanha e lá ele reza. Ou seja, é a partir da oração que Jesus tomava as suas decisões. E é importante que nós façamos isso também, rezar para tomar alguma decisão na nossa vida. Depois, Jesus escolhe os 12. Ele escolhe 12 dos discípulos e coloca o nome de apóstolos. E aqui coloca, então, o nome de cada um deles, é citado o nome de cada um deles. Quando Jesus está sobre a montanha, ele desce e ali tem uma multidão que estava esperando para falar com Jesus, para ouvir Jesus e para tocar nele, para que saísse de Jesus essa força que curava. E é importante a gente ver quantas e quantas pessoas aqui no evangelho de hoje foram tocadas, foram curadas e buscaram realmente estar nessa presença de Jesus. Então, por isso que o evangelho nos mostra que é de Jesus que nós recebemos a cura, é em Jesus que nós somos escolhidos, é em Jesus que nós somos agraciados, é em Jesus que nós temos o reino dos céus presente no meio de nós. Então, meus irmãos, que a palavra de hoje possa tocar no nosso coração e assim iluminados, sejamos cada vez mais protegidos pela graça de Deus. Que você tenha uma excelente sexta-feira e que a graça do Espírito Santo esteja sobre você e a sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dá tchau pro padre. Fiquem com Deus.